Gente, olha que grilho interessante. Quem já viu desse grilo? Comenta aí. O jeito que ele anda, ó, bem diferente, não é? Quem já viu desse grilo, comenta aí. Deixa eu mexer com ele para ele andar. É isso aí, gente. Comenta, compartilha, se inscreve, deixa o comentário, deixa o like. Tô sempre postando aqui as coisas do sítio, os insetos, os animais, a natureza. E até o próximo conteúdo. Tchau, tchau.